Muito boa noite, 19 horas mais 3 minutinhos em São Paulo, 22 de janeiro de 2024. Eu sou o Pepe Júnior, estamos iniciando mais um programa Resenha Copa Bu, edição número 33. Nós vamos juntinhos aí até as 20 horas e hoje nós temos aqui um convidado, um grande amigo, um grande repórter, convidado para lá de especial. Ele que esteve por 22 anos, vai contar melhor a sua história, por 22 anos na TV Gazeta, Luiz Henrique Gurian, mais conhecido como Gurian. É um prazer enorme e inenarrável estar te recebendo novamente em um programa. Eu estou super feliz em estar cara a cara com você. Não só a Gabi, mas estou cara a cara com você. Boa noite, Gurian, seja bem-vindo. Suas considerações iniciais, o seu boa noite. Boa noite, Pepe, todos que estão conosco aqui na Resenha Copa Boa. Que alegria. Eu não te via faz um tempo. Você emagreceu, hein? Está mais magrinho. Está treinando, Gurian? Um pouquinho, o joelho direito acusou o golpe, mas nos vimos pessoalmente coisa de uns 3 anos, né, Pepe? Pandemia, uma coisa e tal, você foi tocar outros projetos, teve que muito ocupado, também tive, se corre para lá, corre para cá, e aí conversando outro dia, eu falava da Copa Bu, você me explicava esse projeto que é maravilhoso, muito inteligente, bacana, e nós estamos juntos aqui, nessa edição de número 33, para falar um pouco da Copa Bu, que está acontecendo por aí, de atender aqueles internautas que estão conosco, o nosso público, é à sua disposição, Pepe. Você pede e eu executo. Guria, você com uma grande história como repórter, mas quando era pequeno, batia uma bolinha, qual era a posição que você jogava? Eu gostava, vou te falar. Vai falar que era goleiro, né? Ah, eu gostava de jogar 2, 5 ou 7. 2, 5 ou 7? É. Mas aposta, o que é isso? Não, eu gostava da lateral direito, mas aí era ruim porque você ficava muito perto do técnico, era mais fácil ele me tirar. Eu fui jogar de 5, mas aí eu judiava muito os meninos. Aí um dia um cara me inventou de 7 para fazer ali pelo meio e tal. E são 3 números que eu gosto muito. Eu gosto do 2, eu gosto do 5, eu gosto do 7. 2, 5 e 7. E o 9 também é um número que eu tenho muita simpatia. Os galos gastam muito 13, né? E o 13 tem um significado grande na minha vida também. Além de ser devoto de Santo Antônio, também, eu dou um trabalho com um monte de santo, aí Santa Terezinha, Santo Antônio, Nossa Senhora Aparecida, Santo Expedito, Nossa Senhora de Fátima, que eu dou trabalho para esses santos aí, mas eles nunca me desapontam, aí tem que recorrer. E eu conheci minha esposa num dia 13 de janeiro, chego para a TV Cultura, que você falou aí no dia 13, começo minha profissão no dia 13, então um dia eu comentei isso com o Zagallo, que nos deixou recentemente, e ele falou, tá vendo? As pessoas falam que esse número não dá sorte, esse número é espetacular, esse número é do Santo Antônio, não é o número do Zagallo. E, de fato, ele tem razão. É muito bacana. E como é bom ter essa cobertura de todos os santos, né? Essa proteção de todos os santos, melhor dizendo. Inclusive, eu passei num lugar ali, tinha uns meninos fazendo fumaça, me despertou a curiosidade de saber quantos eram, porque eu tinha passado por uns 8. Eu falei, 8? Nossa, deixa eu ver quantos tem. Eu contei 37, 37 com 8, 45, né? Eu sou muito bom. Aí você demorou um pouquinho para chegar na carona, foi a sorte, porque eu fui e voltei nas estrelas algumas vezes, só de passar pelos meninos ali, hein? Legal. Você que nasceu em Batatais, no ano de 1959. Batatais, que não tem nada a ver com batata, é uma palavra indígena. É verdade. Em Baitaitais, que é água de pedra em pedra. Aliás, tem um time, né, que disputa... O Fantasma da Mugiana. A 3 do Campeonato Paulista. Sim, o Batatais... Vira e mexe, tenta subir, mas fica... O Batatais, o Rosa... Prestamos muitos jogadores para a seleção brasileira. O Batatais, nos anos 40, 50, ganhou esse codinome de Fantasma, porque era praticamente um time imbatível. Mas nessa época também eram imbatíveis praticamente Ponte Preta, Francana, Noroeste Bauru, Ipiranga aqui de São Paulo. Eram equipes que dominavam. Os grandes clubes, as grandes marcas aqui, Corinthians, São Paulo, que estavam mudando de nome... O Palmeiras, que mudou de nome, eles iam buscar jogadores em Batatais e traziam verdadeiras fortunas. E era interessante como eles faziam negócio antigamente, porque eles iam com uma mala de dinheiro. Aí chegou lá, Pepe, quanto custa esse radinho aqui? Você falava assim, custa 10 mil cruzeiros. O cara abria ali, tirava 10 mil cruzeiros, pagava, fechava a bolsa e levava o radinho embora. O Zeca Lopes, inclusive, os mais estudiosos aí vão se lembrar dele,
Ele jogou no Batatais, nos últimos anos dele viveu em Batatais. Meu pai me contava que uma vez ele veio para jogar no Corinthians, e ele veio de trem, de Batatais até São Paulo, desceu na Estação da Luz, foi a pé da Estação da Luz até o Parque São Jorge, chegou lá, estava em cima da hora de treinar, ele treinou sem almoçar, sem nada, arrebentou no treino para jogar no outro dia. Os caras hoje pegam o avião daqui ali e reclamam que está cansado. É, São nós tínhamos, outros tempos. são outros tempos. Nós tínhamos, a chuteira não é igual, a chuteira era bem, bem diferente do O que. Pelé um dia falou para mim que não eram chuteiras atualmente, eram sapatilhas, porque na época dele, ele falou, tinha o prego que machucava o pé e a trava você fazia com fatias de couro e aí aquilo ia Era gastando. impressionante, tinha prego Prendia. na chute, embaixo da chuteira, né? Tinha. Na sola da chuteira, Você era prendia, prego, né? você cortava rodelinhas de couro e você colocava uma, duas, três, de acordo com o tamanho que você queria na trava. Né? Então, às vezes você perdia uma, perdia outra, o que que acontecia? Aquela taxa que ficava prendendo, ela ia entrando e entrando, às vezes o jogador terminava a partida com o pé tudo cortado, tudo machucado. E como era couro puro, uma chuteira que já pesava muito pelo material, pesava em torno de 350, 400 gramas, cada pé. O Pelé disse que foi aquele, quando encharcava, você parecia que estava E a com própria camisa, né? a própria Que era de um camisa. tecido muito pesado. Algodão, Quando retinha. chovia, essa camisa ficava E extremamente a pesada. própria bola. Essa bola aqui, ó, você pode começar e terminar a partida, ela vai terminar com o mesmo diâmetro, com a mesma pressão e não vai encharcar. Na época do Pelé, o que que acontecia? A bola terminava pesando às vezes 12 quilos de barro, de coisa. Então ele falava, as chuteiras de hoje são sapatilhas e o uniforme não retém suor, vai reter chuva. No seu vasto conhecimento, você que esteve dentro de inúmeros estádios, né? Você acha e pessoas que comentam que hoje, de repente, nos dias de hoje, o Pelé não jogaria. Não jogaria, não faria o que ele. Porque isso é uma utopia, né? Pá, se o Pelé fez 1.363 gols na carreira dele, hoje ele faria 3 mil gols Uma assim, deficiência, né? amarrado. Com a bola, que era totalmente diferente. Os gramados. A gente vê os vídeos na televisão, você vê a bola quicando assim e a poeira levantando. Pepe, o piso da Vila Belmiro era um terreno de argila. Então, o que acontecia? Quando chovia, que o Santos treinava e jogava na Vila Belmiro. Tinha certo treinamento com o É, não Pelé. existia. Não, o que acontecia? Aquele barro, outro dia, quando parava de chover, aquilo lá virava uma placa de barro ali, aquilo você podia quebrar com a mão. Então a grama não conseguia crescer, não nascia. Então o que que acontecia? O gramado era duro, era ruim. Um dia eu falei assim: esse gramado aqui, se acontecer é o seguinte, você tem que fazer um retângulo aqui de 1,5 m, tirar toda essa argila, colocar a terra vermelha, terra boa e replantar. Os caras, tá louco, isso custa uma fortuna. O que que o Santos fez? Então hoje o gramado tem irrigação, tem drenagem 100%. Chove, você vê, chove no estádio do Corinthians e em 5 minutos, todo lado, Morumbi, no Allianz, né? E diz que vai ser assim também na Arena Barueri, a Leila Pereira está prometendo, né? Então tudo muda, as coisas mudam e mudaram para melhor nesse sentido. Hoje ele bota um aparelhinho nas costas lá, eles sabem quantas vezes ele respirou por minuto, o batimento cardíaco dele quanto foi, a pressão arterial, quanto que ele está queimando de oxigênio, quantos quilômetros ele correu. Teve uma Copa do Mundo, o goleiro correu 6,5 km. Já ouviu falar um negócio desse? Antigamente, isso daí era um cara que corria muito no futebol, corria 3 km, 3,5 km. Hoje, qualquer jogador corre 10, 11, 12, 14 Não, quilômetros. existe uma Tem diferença muito diferença. grande. Na época dos anos 80, que eu pude acompanhar, eu ainda era jogador de base do Corinthians, Sim, mas lembro. tive a oportunidade de presenciar, de participar de alguns treinos com a democracia corintiana, com Sócrates, com Zenão, com Birubiru, enfim, toda aquela galera que a gente já sabe que foi bicampeão Paulinho, paulista, Casagrande, '82, Jataíba. '83, enfim. E a gente percebia isso, né?
A gente tinha. É, não, e o Corinthians ele não tinha centro de treinamentos. Então ali treinava base, que era aspirante, né? Treinava o principal, tudo na fazendinha, que era grama batatais, né? Era uma grama pesada, difícil, ela tinha que ser aparada muito. Era a grama do Mineirão, os mineiros deixavam mais nós, e quem corria nesse Mineirão? E nós pegávamos os relatórios, porque eu sempre tive essa curiosidade. Eu jogava, mas eu sempre pensei um pouquinho lá na frente. Tanto que hoje já participei de gestão de alguns clubes, estou novamente dentro do futebol. Sim. Eu sempre tive a curiosidade de aprender, de conversar muito com o preparador físico, com o fisiologista, com o massagista, com o treinador. Eu gostava de entender todo aquele circuito que envolvia o futebol. E quando a gente falava que um jogador, por exemplo, de meio campo, corria, em média, numa partida 6 km, 6,5, já corria muito. Hoje a gente fala em 12, 13. Tem jogador que chega a bater quase 14 km dentro de uma partida. Então, foi na Copa do Mundo, antes da Rússia, foi a Copa do Mundo... Da Rússia, da África não, do Brasil, 2014, Rússia 2018. Foi do Brasil, antes do Brasil foi na África do Sul. Teve um goleiro lá que correu 6,5 km, goleiro, cara. Você fala, mas como que esse cara correu tudo isso? Aquele negócio de ficar saltando ali para não perder o aquecimento, para lá, para cá. Ah, e os goleiros jogando muito avançado, às vezes. É, né? O GPS é difícil. E a bola chegando, isso. E assim, é aquele goleiro que trabalha, tem que trabalhar com os pés, tem treinador que prefere, né, que o goleiro hoje saiba jogar com os pés. O goleiro ele ficava parado embaixo das traves, batia o tiro de meta ou ajeitava a bola para o zagueiro bater. Ponto. Hoje não, hoje tem goleiro que vai na área lá com extrema... facilidade, tenta cabeceio, tenta... E é isso, daí a gente já viu o João Leite fazer, viu o Irã, o goleiro da Ponte fazer, inclusive, ele quebrou, não é? Lembra a invencibilidade do Palmeiras? O Palmeiras estava um tempão sem perder, ele foi lá, fez... Então, as coisas melhoram muito nesse aspecto. Por exemplo, antigamente o jogador tinha muita lesão, os caras não sabiam por que o jogador tinha lesão. Até que apareceu alguém lá e falou assim, puxa, leva esse cara no dentista, o cara tinha foco dentário, tinha um foco de pus ali, aquele pus andava pelo corpo do... aquela bactéria andava pelo corpo do jogador. O Eudes Lacerda Medeiros, lembra desse jogador? Jogou no Cruzeiro, jogou na Portuguesa, um cracaço, um camisa 8 extraordinário. Sofria com isso, até que descobriram essa questão que ele tinha. Guria, e quantos tantos jogadores, né? Nossa. Maravilhosos tecnicamente, não tiveram a oportunidade de vestir uma camisa da seleção brasileira. Era uma briga, né, para você cortar os jogadores, para você arrumar você uma desculpa perante a população, né? Antes você tinha, assim, na pior das hipóteses, você tinha 10 bons jogadores para cada posição. E qualquer um deles que você levasse, tava, exceto para aqueles 10 da Vila. Um 10 do Parque São Jorge. A seleção de 70? Um 10 do Palestra Itália, um 10 da Gávea. Esses 10 aí eram diferentes, né? Mas eram caras muito bons, pô. Muito bons. Você vê a ponta esquerda, tinha o Pepe, tinha o Zagallo, tinha depois Eduardo Jonas, tinha Paulo César Caju. Tanto é que para o Zagallo... foi considerado um grande gênio, porque ele botou 5 camisas 10 no time e cada um... Aquela história, jogador e ficaram, bom... E ficaram alguns de fora, hein? Exato. Jogador bom com jogador bom, não tem problema. Dura quando você tem jogador de pouca qualidade no elenco. Uma hora esse cara vai jogar, meu amigo, e aí... O Ademir daqui esteve na seleção, no grupo de 70? Não. E teve de 74? 4. 74. Jogou muito pouco, quase nada. Mas que é extraordinário jogador. O Ademir Daguin, inclusive, hoje seria certamente mais estudado pela medicina, porque ele tinha uma questão seguinte. Ele começava o jogo com 70 batimentos cardíacos por minuto e terminava com 71. Por isso joga até hoje, né? Se for medir à toa aqui, vai dar uns 95. Vai, eu estou até preocupado, que minha ritmia aqui está acelerada. Quanto está aí? Já bateu 92 centavos, pô. É melhor correr para o hospital. Joga, somente é isso.
E teve um jogador chamado Altimaro, Botafogo adquiriu por empréstimo esse jogador do Palmeiras, e ele não pôde jogar. Ele tinha essa questão. E ele foi um dos casos de estudo lá no Dante Pazanese, o Dr. Nabil Goraeb, era um dos coordenadores do projeto nessa época. O Dante Pazanese é o instituto de cardiologia no mundo que tem o maior número de casos e estudos cardiológicos do mundo. Do mundo. E o Altimar tinha essa questão do... Eles achavam que era uma deficiência, mas não era. Era uma situação de organismo. Legal, legal. Grandes histórias. Muitas. Grandes histórias. Muitas. Para que a gente possa estar aqui mostrando... 43 anos e meio, né, Pepe? Pô, grande, grande. Nós temos aqui, Guriano, nós estamos recebendo aqui o CEO do Esporte Clube São Bernardo, Anderson Franciscon. Anderson, faz favor. Estamos ao vivo, aí vai ter que entrar. São Bernardo vai dar trabalho no Paulista. Você sabia que o São Bernardo foi a segunda melhor campanha do Paulista do ano passado? Não, mas nós temos dois São Bernardo. Ele é o Esporte Clube São Bernardo, que é o famoso Cachorrão. Ah, do Cachorrão. Que é também um time de muita história, mas... Muita história. Já que você falou centenário, que... né, Anderson? Sim. É centenário. 96 anos. É, 96? É um pouco história. Quase centenário. Quase centenário. Isso. Um pouco. Fiz muito jogo lá no... E aí, Bruno? Boa noite, Anderson. Seja bem-vindo. Boa noite a todos. Paulinho, prazer. Quantos anos que eu te vejo, Paulinho? 15, mais ou menos? 15 anos. Mas você está igualzinho. Deixa eu levantar para você. Desculpe aí, aqui não tem história, vocês são novinhos. Não, primeiro novinho. Nós já temos história com o Paulinho, né? Imagina quem tem história. Ah, mas, ó, se for para ver só hoje, eu não quero, não, hein? Pode vir toda segunda. Tá bom. Nós convidado aqui. Tá certo. Boa noite, Anderson. Seja bem-vindo. Obrigado. E o bom de sair para ele que paga pizza. E o que esse cara conhece de pizzaria boa aqui em São Paulo, meu amigo? Paulinho, hoje foi bem para conversar. Você estava... Pagar é difícil. Não. Não cometa esse pecado. A última vez que a gente conversou, Paulinho, você estava num projeto maravilhoso no Nacional, que ele abria as portas para jogador que estava desempregado. Era o famoso Tô Sem Clube. Tô Sem Clube. Você foi lá me entrevistar. Várias vezes. É. E era bacana, porque passaram as cabeças de barco, dá um tal de Dodô, que não sabia fazer gol. Moreno. E era interessante, porque o cara passava nesse projeto, rapidinho ele arrumava um time para jogar. E ali ele mantinha a forma. Um projeto inteligente, porque tem muito jogador hoje assim, nessa situação. É, na verdade, era um projeto chamado Tô Sem Clube. Tô Sem Clube. .com.br. Eu lancei isso aí. Eu vejo jogador do Brasil todo. Arrumamos um hotel, pessoal se hospedava. Sensacional. Pô, foi você. Eu fui na Arena Sport TV, eu fui lá com você na Gazeta, eu fui na Globo, eu fui na Cultura. Foi. Todo mundo foi atrás do projeto. Eu tive mais de 1.500 atletas participando do Sem Clube. Que susto, que louco. Fenômeno. Aí eu fiz um site. Que o Torto tem clube, um atleta se interagia com o outro, sabe? Conversava. E a gente cara fala, pô, mas eu posso treinar aí? Tem preparador físico? O cara fala, tem preparador físico, tem comida, tem hotel. Facina, você lembra o treinador Facina que faleceu? Ele era o treinador. Lembro. Facina do Barueri. É. Aí nós tínhamos lá, o preparador, o cara se sentia, o que, que eu pensei? Facina não, Fecina. Fecina. Aí o que, que eu pensei? Dirigiu o Corinthians. Ele ficava bravo na beira do campo. Por que você não obedecia a hora dele? Aí não tinha jeito. Mas o entrevistado. Mas a jogada já tinha ido, pô. Já tinha ido. Os entrevistados são o Murião e o Anderson Franciscone, que é um CEO de São Bernardo. É... E me desculpe. Os maiores diretores. Desculpe a confusão do Bernardo para o São Bernardo. É. Ah, que isso. Acontece bastante. Um dos maiores diretores hoje de futebol sem da nova geração. Não, eu posso falar isso porque eu tive um período lá na TV. E esse projeto que vocês estão continuando agora, ele começou em 19 ou 20? Nosso começou em 22 agora. Então, a gente assume a gestão do clube em setembro de 22. Isso. Aí jogamos o acesso, ficamos no jogo do acesso, perdemos para o Capivariano. O Capivariano subiu para o A2 do Paulista. E aí agora eu tô próximo do Paulinho para ver se eu consigo pegar o caminho do acesso. É verdade. Quando eu saio de lá, que o projeto de vocês já tinha comentário,
foi um... O projeto do outro, São Bernardo, começa em 2019. É, mas, preto e amarelo. Mas esse seu projeto aí, tem um... Eu vou me lembrar já, uma daquelas pessoas assim que ficaram muitos e muitos anos, faleceu recentemente, você vai lembrar já quem é. E ele contou que estavam mesmo articulando isso, que ia chegar um pessoal e tal. Então é uma ideia que fico feliz de saber que está prosperando. Uhum. E a gente que acompanha muito, vai ouvindo a notícia daqui e dali, né? Porque eu falo o seguinte, ouvido de repórter, amigo, não vou falar, comparar o quê? Mas entra de tudo ali, entra coisa boa, entra coisa, né, que você não quer ouvir. E eu digo sempre o seguinte, o repórter tem que tropeçar na notícia. O que é tropeçar na notícia? É, você vem para visitar o Paulinho, e o Paulinho está recebendo o dono dessa bola aqui, o cara que vai, ele fala assim, vou lançar uma bola que eu vou encher ela de dentro para fora. E você não foi lá fazer essa matéria da bola que vai encher de dentro para fora, mas você... Graças a Deus. Você estava lá naquele momento. É, sabia o que aconteceu. Tropeçando na notícia. Pepe, fala, senão. Boa noite, Anderson. Seja bem-vindo. Suas considerações iniciais. Você que é CEO do Esporte Clube São Bernardo. Está preparado? O time já está preparado para estrear quarta-feira na Série A3? Sim, sim. Boa noite a todos. É, preparado, né? Se Deus quiser fazer uma ótima campanha novamente. Nos últimos dois anos a gente. Ficou no jogo do acesso, nada melhor do que na semana da estreia vir aqui para poder dar um abraço no Paulinho, pegar aquela energia boa de um cara que é recordista de final de Copa São Paulo de futebol júnior e recordista de acesso aqui no estádio de São Paulo. Você foi campeão da Copa São Paulo, não, o Nacional? Mas olha que o Nacional foi campeão, você não tá lá? Não, ainda não. O Nacional é bicampeão da Copa São Paulo. Eu fui... Então, na segunda vez? Eu fui duas vezes com o Nacional vice-campeão. Foi quatro. Fui um vice-campeão com o Juventus e fui um vice-campeão com o Corinthians. Perdeu para o time do Giba, se lembra? Lá no campo da Portuguesa. Consegui perder com o Corinthians também. Fui tudo Gilberto Manés, falecido, que Deus o tenha. É. Lotado, fomos lá, fomos para os pênaltis. Aí o Ricardinho de Zé, que hoje é o treinador da Magnus de futsal, bateu para fora. Aí nós perdemos nos pênaltis. Mas não é fácil chegar. Com o Corinthians, tudo bem que você. Mas chegar duas vezes para o Nacional, uma com o Juventus é. Não, não era fácil. Esse time do Paulista aconteceu, guardando as devidas proporções, a mesma coisa que aconteceu com aquele time da Portuguesa. É. Não deram sequência para lá. Não. Não. Foi todo bom. Mundo se sumiu. Porque era um time. O Roma, que ganhou a final de São Paulo. Aliás, tem uma história engraçada, posso contar rapidinho? Claro, lógico. O meu chefe na época, depois tem um blog aí, pá, mete o pau no time dele. Ele falou assim. É o seguinte, só fala depois do jogo o repórter do time campeão. Perfeitamente. O time vice esquece para lá. E você vai fazer o Roma. Perfeitamente. Eu não discuto, olha. Eu recebo, vou lá e cumpro. Aí o Roma ganhou, eu cheguei para o repórter escalado, falei, amigo, pode ir embora, porque daqui para frente eu assumo. E o Roma acabou, né? Acabou. Mas não me parece é o caso do Aster agora, né, mano? Não, eu fui lá, conheci o presidente do Arsenal, nós precisamos ter uma parceria, né? Precisamos uma parceria com eles lá. Antes da campanha da Copa, eles vieram aqui, procurou a gente, falaram com o doutor, estava em Portugal, falei com eles, vídeo call, e fui lá assistir o primeiro jogo deles. O primeiro jogo deles foi assim lá. Muito estruturado, o prefeito apaixonado, veste a camisa do Arsenal. Você vê que ele parou a Ayrton Senna para os ônibus passar, apitando, parece não, que. Não, e ele vai agora, vai, sal. 13, 15 e 17. É, já vai começar, inclusive ele vai ser. Dentro. Inclusive ele vai ser sede da Copa Bum, mas a sede da Copa Bum quer ser de qualquer jeito. Mas os caras querem trabalhar forte. E estão com dinheiro. Isso que é importante. É, o Roma, ele surge da noite para o dia, botaram um monte de menino bom lá. Ele tinha um lateral muito bom. Itabuna. Itabuna, o jogador do Paulinho no Juventus. Ele veio com o Juventus. Aí o Paulinho, o dia estava passando com um pires de leite lá, ele tomou na mão do Paulinho. É. Não, resolvi a documentação dele. Hoje ele mora em Santa Catarina. Ele cumpriu 6 meses de punição, segurei, depois eu coloquei ele para jogar no Juventus. Você se lembra? Lembro. Meu time era zagueiro para direita e o Fábio Carilli do Corinthians era meu quarto zagueiro. Tá vendo? Grandes histórias. Opa! Vou fazer aqui uma pequena adaptação.
pegar aqui o boa noite do Jamal, que está todo sorridente aqui. Passa rapidinho. Fala, só... Boa noite, Jamal. Boa noite, Jamal. Prazer. Seja bem-vindo. Tudo bem, Jamal? Hoje eu fiz questão de matar a saudade do Paulinho. O Paulinho estava longe, né? Só entrava na janelinha aí. Aí eu falei, não, vou lá dar um abraço pro Paulinho. Mas é muito bom a gente estar juntos aqui, poder falar um pouco mais sobre esse nosso mundo do futebol amador, né? Do futebol da Copa Boa. É, sempre a gente está buscando falar sobre negócio, oportunidade, falar sobre bem-estar. Acho que os programas que a gente tem feito aqui tem uma qualidade muito legal, principalmente para os pais que querem colocar o filho para jogar futebol, querem achar um clube, querem ter uma orientação. Acho que aqui é um canal muito legal da gente. Não, e hoje é um programa especial, vai durar uma hora e meia, né? Hoje é um programa por causa dos nossos dois convidados aqui. É. Só uma hora e meia? Só uma hora e meia hoje. Ah, então bora. Na verdade, o programa no ar dura uma hora e meia, né? Porque na hora que acabar do ar, a gente ainda vai continuar. E com o Paulinho aqui, né? Mas... você nunca acaba o programa. Você tocou num ponto muito importante, a segurança que os pais precisam ter quando colocam o filho numa situação dessa. Porque olha o que aconteceu no Ninho do Urubu. Não, não tem a ver. A gente está falando de Flamengo, né? É. Flamengo, hein? Agora, eu estava assistindo a Copa São Paulo, Paulinho, me veio um time, rapaz, é que são tantos jogos. Eu assistia no Face, assistia no Sport TV, assistia não sei o quê, no Mané. Pô, chegamos a assistir 9 jogos por dia, cara. Inclusive repetia na madrugada e tal. E eu sou o cara que durma um pouco. E os anos vão passando, eu vou sentindo cada vez menos sono. Hoje nós assistimos uma parceria com o pessoal da Blitz TV, né? Todos os jogos da Copa Boa, você tem que ensinar todos. E aí o que aconteceu? Eu vou no time do Nordeste, os meninos esforçados, tal. Só que teve uma hora que ele encostou num garoto, eu estou na dúvida se foi num time de camisa de uniforme claro, não sei se foi o Fluminense, o eu sei que ele chegou, ele bate, dá um esbarrão no menino, assim, ele cai. Pô, o time viajou para São Paulo, os meninos viajaram 46 horas num ônibus sem ar-condicionado. Se o ônibus não tinha ar-condicionado, significa que as poltronas eram também ruins. Eu fiz uma vez um PP, um pessoal que veio do Amazonas, eles andaram 16 horas de barco, 50 horas de ônibus, e o menino trouxe uma lata assim, daquelas de leite em pó, de uma farofa de peixe, com farinha, com coisa, não sei o quê, e o menino falou assim para mim, você quer experimentar? Eu falei, quero. Gostoso, rapaz, mas ele veio comendo aquilo, ficou comendo aquilo quase uma semana. Como é que o cara... Atrás do sonho. Atrás do sonho. Uma pergunta que 48 horas dentro de um ônibus, como é que você vai jogar no dia seguinte? Tua musculatura, tudo enrijecido. Eu vou aproveitar com o Anderson daqui, vou fazer uma pergunta para o Anderson. Como é que a federação aceita vir um time que ele fica quase 3 dias dentro de um ônibus para jogar a Taça São Paulo? Como é que a Federação Paulista aceita um time desse? E aí, não que não tenha oportunidade, mas ele vem aqui, toma de 9-0, 7-0, 8-0 e vai voltar nos mesmos dias. Eles passam Natal novo no ônibus. Como é que a Federação... Qual o critério que a Federação faz para trazer um time desse? Anderson, o que você acha? Assim, nós tivemos agora na nossa chave o Conquista da Bahia. Inclusive, a gente ficou com 2 atletas dele, desse clube. Um clube que o treinador, inclusive, está fazendo estágio agora conosco, lá com o nosso treinador Renato Peixe, do profissional. E as informações, os relatos deles é que os meninos mal tinham que comer. Isso lá em Conquista, já lá na Bahia, lá dificuldade é tremenda lá para alimentação. Eles treinavam em média aí de 2 a 3 vezes por semana somente, porque não conseguiam ter estrutura para isso. É, porém, a vaga deles foi conquistada porque lá o estado tem 4 vagas e eles chegaram na semifinal do Campeonato Baiano e acabaram conquistando a vaga. Mas para chegar em São Paulo foi feito um sacrifício tremendo. E aí nós cedemos o hotel, né? Nós como chave, né? Como sede, a gente disponibiliza hotel, todo o translado, todo o custo operacional
toda a operação dos dois dias ali. Porém, nesse trajeto para chegar até aqui, foi só por Deus. É rifa, é pedindo ajuda, doação. É que cada estado tem um limite. Pepe, uma vez veio um time... De times convidados, né? Uma vez... Se alguém desiste, entra sempre... Aí vem o convidado. Uma vez veio um time do Amapá. Aí os meninos chegaram aqui, chegaram com tanta fome. Eles comeram tanto no hotel que 5, 6 meninos não puderam ir a campo. Sentiram mal de tanta comida, porque comida demais também. Né? E com todo respeito a esse garoto que bateu no outro menino e caiu de costas, não é uma coisa pejorativa, não, é uma realidade. Inclusive, um dos garotos que a gente trouxe agora, ele fisicamente ele é um garoto bem franzino. É. E aí, inclusive, o comentário foi, cara, ele se alimenta mal, treina 3 vezes por semana, 2 vezes por semana, não tem uma academia, não tem uma suplementação, não tem uma alimentação adequada, tá? Com a estrutura que vocês têm hoje, a tendência é que ele possa desenvolver muito mais, porque ele se destacou aí. Mas esse garoto aqui, se eu estiver errado, me corrija, por favor. Você, para deixar ele no mínimo competitivo, você vai gastar de 1 ano a 1 ano e meio. É, talvez nem tanto hoje, por conta da questão que hoje a gente tem aí fisiologista no clube, tem ali diversos. Mas vai se levar de 3 a 4 meses, pelo menos, para ele ter condição de jogar para competir em São Paulo. Isso aí vem adaptação, não sei o quê. Ele deve estar, assim, em termos de massa, Pepe, Paulinho, deve estar aí o quê? Não cortando o senhor, mas o coordenador do Conquista foi atleta seu do Juventus. Nossa, chegou em 2000 lá. Quem? Rafael. Gente, de conquista, vou te mostrar, você não eu vai tenho acreditar. Até medo de passar na rua. Eu tava seguro. Claro que você acredita nisso? Hora que eu liguei pro Pepe, o dia que a gente conversou, eu tava assistindo o Rodrigo, o nome do rapaz. É o Rodrigão, né? É volante. É aí que você mata a cara dele já já. Aí tinha um menino do Altos do Piauí, eu falei, Pepe, tem um camisa 7 nesse time do Piauí, o moleque é. Deve ser ele mesmo. Muito 8-2. Bom. Agora, a Copinha, ou ela se faz num tempo maior, ou com menos times, porque não tem condição de se jogar 2 dias. O cara que viajou 46 horas, se alimentando mal, sem tempo para treinar. Por isso que a Copa Bush está se tornando um dos maiores campeonatos de futebol de base. Não só como referência em São Paulo, mas como referência no Brasil afora. A gente vem sempre tocando nessa tecla. Eu gostaria da Paulinho completasse mais esse assunto. Não, na verdade, porque... a Copa Bu, ela veio para suprir aquilo que a federação faz. O Anderson sabe o que eu estou falando. Todo mundo fala, vamos jogar Campeonato Paulista, tá São Paulo. Esses caras viajam já tantos dias aqui para ficar 3 jogos e ir embora. Você vai jogar Campeonato Paulista hoje, você entrar com 15 ou 17 em campo, você gasta em média de 8 a 10 mil reais. Por jogo. Faz a conta. Se não fosse time grande, como é que faz os times pequenos sem empresária, se eu sempre é empresas por trás, ou empresário? Não tem como. Você colocar um sub-20 em campo, você gasta 8 mil reais jogos em casa. Como é que você vai fazer? Não, isso aí você está falando da logística do time. Do agora, time. Agora tem e a infra em torno. Não, não. E o salário do jogador? O custo é altíssimo. Então, o que nós temos com a Copa Bum? Nós pegamos 11, 10, 12, 14, 16, 15, 17, toda molecadinha, fizemos um custo só, uma taxa só, e eles jogam no mínimo 4 meses. Primeiro semestre, depois segundo semestre, tem outra competição. O que a Copa Bu fez? Ela premia o melhor jogador da partida, bonezinho, tá? E ela premia todo o pessoal, os staff, os melhores do ano. Treinador, roupeiro, massagista, auxiliar técnico, tudo que ninguém nunca premiou. Nós vamos e premiamos. Então, quer dizer, nós é uma coisa diferente. E estamos televisionando agora todos os jogos. Para fechar no YouTube, tela Copa Boa. E virou hoje uma peneira de luxo, avaliação de luxo. O Anderson quer ver um jogador sub-12, sub-13, ele manda o olheiro dele lá, está lá, negocia com o próprio clube. Já leva, faz a parceria e acabou. Eu já fiz cobertura, matéria em cima de peneiras, Pepe, que eu cansei de ver que menino desmaiar na fila.
O Corinthians, numa época, ele entrou numa de cobrar para fazer peneira, lembra dessa? Ah, foi tudo proibido. É. Por causa disso, foi proibido. É. Eu estava entrevistando o menino começou a sentir mal. E aí eu falei para o cara que estava conversando, eu falei, Zé, segura aqui. Passei o microfone, segurei o menino, o que foi? Falou, sabe o que é? Eu viajei 3 dias, eu tô sem comer, eu não dormi, eu cheguei aqui para pegar um lugar bom na fila, eu cheguei aqui às 3 horas da manhã. Pô, como é que esse menino vai atender no treino? E outra, Paulinho, quanto tempo você tem de treinamento, às vezes, com o menino? 10, 15 minutos, quantidade? É, muito. Você vai mostrar o quê? O menino, às vezes, fica tão entusiasmado, fica tão nervoso, fica tão tenso, não aparece o futebol dele. No nosso caso agora, a gente usa a própria Copa Bull para fazer captação de atleta. É. Eu não vou conseguir captar do Corinthians. Tá? No Corinthians, não tenho como pegar do Corinthians, mas tenho como pegar de um projeto que está jogando a Copa Bull, trago, porque é o próximo degrau, e aí do meu clube, o cara chega no Corinthians. É que nem agora você pegou esse time que jogou com você, já pegou 2 jogadores. Você pegou na tua sete, você pegou os 2 caras. É um time que o moleque veio sem estrutura, sem condição física, mas com uma qualidade técnica muito grande. Ele vai agora preparar o cara. Ele vai agora fermentar o moleque. Bahia, Conquista. Na Bahia. Ó, Bahia, Conquista já é uma cidade de porte médio da Bahia. É isso aí. Certo? E mesmo assim sofre. E mesmo assim sofre. Imagina. Mas o mais interessante que a gente sempre fala aqui nos programas que a gente faz todas as segundas-feiras, é exatamente a Copa Bull, ela oportuniza... Por que você faz esse programa de segunda-feira? Os senhores podem me explicar? Porque nós iniciamos, sem entender. O que é? Isso aqui iniciamos assim, vamos fazer a resenha da Copa Bull. Nós iniciamos meio amador, sozinho em outra casa, uma pequenininha lá, e nós fomos. Aí, vamos comprar aparelhagem. Vamos fazer agora a coisa oficial. Vamos fazer a coisa oficial. E nós iniciamos com a resenha Copa Bull e também com o Minuto Copa Bull. Todo dia tem o Minuto Copa Bull. Falamos agora que nós vamos agora fazer a coisa melhor. Mas o programa está aberto para fazer mais dados. Isso aqui fica livre, velho. Isso aqui fica livre direto. O PP é o, por enquanto, ele é o chefe, por enquanto. Né? Vai cair logo. Mas nós estamos com toda a aparelhagem para nós fazer mais programas durante o dia, a noite. É só nós bolarmos a ideia. A Copa Bola foi feita para falar sobre Copa Bull. Porque nós queremos o quê? Pôr o vídeo dos meninos, os gols. Nós vamos começar a montar. Os meninos. Inclusive, o São Bernardo está contratando um jogador aí que estava na Copa Bull e outros clubes aí. É. E, na verdade, a Copa Bull atingiu 205 equipes, né? Inscritas. Na verdade, houve um erro. Eu, coração mole, fui abrindo para os projetos e chegou a ter 205 equipes. Aí fugiu do padrão. Aí descobriu que 205 também era um número ímpar, dividir, falou, vamos botar mais 5. E o que aconteceu? Agora não, a Copa Bull agora vai começar em março, são 6 chaves de 6. Não tem, são 36 equipes, não tem 37 nem 38. Nós já fechamos hoje o sub-17, o FS sub-15, tem o 13, que é só os ímpares. Então vai ficar mais fácil para controle, que nem uma série ao São Bernardo. Eu chego lá então numa sexta-feira que se deu, como sempre, às 8 da manhã, saio lá às 5 horas da tarde. Acaba o jogo do bonezinho, brinco com os garotos, faço as entrevistas, tal, tal, tal. Ponto. A gente controla, não tem problema. Esta da agora, essa passou tanto, que nós vamos terminar agora em fevereiro. Que é muito time. Só que a gente abriu. Não, mas é muito time, você joga em 4 meses. Não dá para você jogar em 21 dias com 128 equipes. Não. Você como é a Copa São Paulo? Vinha do ar, tudo passando mal para o Flamengo, mas viu, né? Todas vezes passando, acabou o jogo, todas vezes passando. Para quem chega nos jogos finais, realmente é desgastante, né? Você, praticamente aí 23 dias, você jogar. É porque começa no dia 2 e termina no dia 25. Então são 23 dias de competição. É. Urian, e é um crime quem joga em gramado sintético. É um crime. Isso vai ter que ser banido. Aquele jogo do Palmeiras na Arena Barueri. Tinha que ser banido. A bola bate, pinga, parece que você está jogando no asfalto. No asfalto. Isso não é aqui não, na Europa também. Joga no campo sintético. É uma loucura. Mas esse processo tem avançado. Né? Você tem o Santo André hoje com o campo sintético. Você tem
O Santana Barueri vai ser. Mas me desculpe. Arena Barueri deve trocar. Pepe. No Atlético Paranaense também você não, tem uma pera, boa não, parte. Mas se o Atlético. Não, o Atlético Paranaense ele tem um campo. Engenhão. Que é aquela grama mescla. O Engenhão, né? Trocou recentemente. Mas é aquela grama mesclada. Você não pôr aquela mesclada, você não consegue jogar. A maioria das categorias de base, os campos sintéticos é o asfalto e a grama em cima. Mentira, Anderson. Não, não. Aí esses campos modernos já tem absorção de impacto, tem gel. A chuteira segura. Sim. Não tem como, Guilherme. Os caras vão jogar. Por exemplo, o Anderson tem um time altamente técnico. Aí ele manda jogo no Baitão. Ele vai trocar agora tudo no Baitão. O Baitão, ele sabe que a grama é em cima do coisa e ela é dura. Qualquer time que vai jogar lá o jogo se equilibra. Porque você não tem controle no meio da bola. Você está jogando no asfalto. Entendeu? Eu fiquei em Portugal, fui ver lá. Pô, o time lá jogava em Portugal, toma de 4. Vai jogar no campo gramado, vai ganhar de 4 de novo. Aí vinha jogar no campo gramado, ganhava de 4. Os campos são uma caixa de fósforo e você não consegue dominar a bola. Porque você não consegue dominar. Que nem, você jogar descalço na rua antigamente. Os gordinhos paravam os caras e jogavam no asfalto. Então, isso aí é muito sério. O Abel do Palmeiras reclama muito. O Jorge Jesus reclama. Todo mundo. Eles gostam do roubado. É. O gramado. Exatamente. Mas o excesso de time na Taça São Paulo é muito desgastante para essa molecada. É muito desgastante. Eu nem vou criticar a questão quantidade de clubes. Aquela história é bacana. Você vê como é que trabalha o nosso conquista, o Gosto do Piruí, não sei quem e tal. Aí você vê esse menino miudinho, mas tem bom futebol, aí você vai lá atrás, aí o que você faz? Toca aminoácido nele, bota no psicólogo, leva no dentista, dá uma vitamina daqui, 3-4 meses. Eu fiquei até feliz de saber disso, porque antigamente esse tempo de recuperação para o menino era muito maior, né? Por isso que eu bati naquele um ano e meio, para ele estar assim, em igualdade de condições daqui. Isso que o Anderson falou, 3-4 meses, é para deixar o menino em pé. Correto? Sim, para sustentar. Você vai deixar, você vai pegar, é como se pegasse uma casa e você fala, bom, troca a janela, troca as portas, pinta, depois tal, a casa fica bonita. Mas e daí para ela ficar forte? Bom, aí nós temos que fazer depois isso, depois aqui. Então, esse menino ele vai deixar 3-4 meses, mas ele vai ficar pronto daqui um ano, ano e meio. Né? Sim. Não estou falando errado. Não, não. Porque é muito. Ele tem que idade. 18 anos. Esse menino passou 18 anos comendo errado. Comendo pouco, comendo fora de hora. Às vezes nem comendo. Nem comendo. Agora você tem que tirar, você tem que tirar 18 anos em 4 meses. Hoje a fisiologia permite isso, né, meu? Aliás, quando o Toledo começou isso no São Paulo, os caras davam. Na época que o São Paulo saía na frente de muitas coisas. Eu tenho um amigo que diz o seguinte, o São Paulo é maravilhoso, o problema é que eles acham que a Vila Leonor é Madrid, que o Morumbi é o Santiago Bernabéu e que o São Paulo é Real Madrid. Mas não, mas de fato... O São Paulo, durante muito tempo, saiu na frente, com o Refis, que acabou sendo uma referência na recuperação de atletas. O Casares saiu voltando de pé novamente, reformou todo o CT. Aquilo que o Ceni falou era verdade, ele tinha uma piscina que não tinha água. Um trabalho hoje, né, Anderson? Sim, é fundamental. Nossa! Não, mas eu fui lá no São Bernardo, o Anderson mudou a cara do. Ele mudou a cara do São Bernardo, agora não tinha nada. Hoje é um dos maiores alojamentos que tem, uma estrutura de refis para a molecada, departamento médico, academia. Então ele mudou a cara do esporte do São Bernardo e não subiu de divisão ano passado, que é detalhe, chega na final é um detalhe, né? Porque antigamente o futebol, né, Pepe? Você contratava o técnico trazia o preparador físico. Hoje você contrata o técnico, ele traz o auxiliar técnico 1, o auxiliar técnico 2, o preparador físico 1, o preparador 2, o treinador de goleiro 1, o treinador 2. O clube tem 3, 4, 5 médicos, tem o psicólogo, tem o dentista, tem o fisioterapeuta, tem o não sei o quê, tem o nutricionista, tem o dentista, tem o cardiologista, tudo. Quanto que dá isso? Quanto que dá isso? E tem que ter, meu amigo, senão vai acontecer o que aconteceu com o Serginho, e olha que o São Caetano já tinha uma bela estrutura na época.
Infelizmente aconteceu. E não é o único caso. E não é o único caso. Tem... Aí você fala, ah, mas na Europa também aconteceu. Sim, na Europa também aconteceu. Mas não pode mais. Não, não dá. O Esporte Clube São Bernardo hoje é um clube formador? Porque hoje as exigências, né, para se tornar um clube formador cai exatamente em toda essa relação que o Guri acabou de passar. Você tem que ter o psicólogo, você tem que ter uma série de inúmeras exigências. Então, nós não somos ainda, porque até porque a gente assumiu o clube ainda muito recente, ainda, né? Um ano e pouco. Mas agora a gente acabou de adquirir um prédio na frente do clube. O clube, todo o clube, toda a estrutura de departamentos está sendo construída dentro desse prédio para poder atender todas as exigências de Ministério Público, do Ministério da CBF, das federações, bombeiro, tudo isso para a gente se adequar tudo para poder tirar o certificado de clube formador. O nosso primeiro objetivo é... O estádio lá em São Bernardo tem dois estádios. O primeiro de maio está com o São Bernardo preto e amarelo, que é o Tigre, que está na 1. O nosso é o Baetão. E aí a gente agora está numa negociação com a prefeitura ali. A ideia é que em breve ali a gente possa estar pleiteando ali uma concessão e podendo fazer as adequações ali do estádio, colocar uma grama moderna, como o Paulinho falou, com absorção de impacto, com tudo aquilo que possa vir a trazer qualidade e não trazer lesão, prejudicar os atletas. Era o Felipe Cheio, o patrono lá. É isso aí. Hoje é o Felipinho. O Felipinho Cheio, que é meu sócio, meu amigo, um cara sensacional, que abriu as portas para mim. Nossa, o Felipe Cheio era um apaixonado, cara. Se falasse assim para ele, você tem que dar um dedo para o São Bernardo. O São Bernardo tem essa história por conta da família. Felipe Cheio. São sete décadas. São sete décadas à frente do São Bernardo. Exatamente. E para mim é uma honra poder né, ter a confiança do Felipinho e hoje estar com ele aí tocando o clube de forma profissional. Eu cheguei, ele falou para mim, confesso para você que se você demora mais um pouco, eu talvez não iria conseguir tocar mais, porque a gente chega com gás, chega com bastante lenha para queimar e modernizando as coisas, trazendo bastante qualidade. A escola do Paulinho ela é muito boa, porque aí passa com o Paulinho, aprende tudo. Quando você for atleta do Paulinho, você sai de lá formado em MBA. Você pode contar que você está preparado para, se você não virar jogador homem... E sobreviver, você vai ser mais. Ricardo, dá uma palavrinha aqui com a gente. É isso mesmo? Faz a defesa aí. Nós sempre conversamos aqui, não tem jeito. A pessoa que vem aqui falar que não faz parte da escola do Paulinho, acho que não fez parte do futebol, porque... Você viu? O Anderson chegou aqui que ele falou. Olha, Paulinho, o seu jogador lá que tocou tal time. Quer dizer... É muita gente que passou na mão do Paulinho. É muita gente. O Urian chegou aqui e falou assim, eu fiz um projeto, fiz entrevista lá com o Paulinho, num projeto que ele fez lá de jogador tal, tá, do Sem Clube. Falei, poxa, assim, todo mundo, se não conhecer o Paulinho em São Paulo, meu amigo, ou no Brasil, não, passou, não fez futebol, né, isso? Não, então, sem dúvida. Né? Então, é escola Paulinho. O Paulinho pegou o Nacional numa época que era tudo na sua mão, né, Paulinho? Tudo. Fiquei 27 anos lá, né? Um cara que também colaborou muito lá, o professor Aguirre, né? Sim. Mas depois ele saiu, aí parou, não mexeu. Quando eu entrei, ele não mexia mais. Ele era do tempo do Écio Pasca, que era treinador. Isso. Tudo. Aí depois eu fiquei sozinho lá. Eu e o presidente, o Troia. Aí ano passado, eu falei com o presidente, está na hora de nós... Um pouquinho de não, pô, não sei o quê. Aí chegou agora, tá o Glauber, com um pessoal lá, tentando também tocar. Mas não é fácil, não. Não é. Não é fácil. E o Nacional também. O pessoal já estava colocando dinheiro, saiu. Não, é difícil. O Nacional é o único estádio no Brasil, Pepe, que conserva a linha arquitetônica dos primeiros estádios construídos assim com aquele formato europeu inglês. Não, não pode mexer. Não pode mexer. Ele é tombado, não pode mexer nem na grama. Aquela grama nacional tem mais de 50 anos. É a mesma grama. Né? É a mesma grama. E sempre ela para, porque a gente arruma, ela fica um tapete. Rapaz, é 50 anos da mesma grama. Não mudou nada.
Eu moro a 4 quilômetros do Nacional, em direção a Pinheiros. Na verdade, o Nacional poderia ter se tornado um grande time da cidade de São Paulo. Como São Paulo, como Palmeiras. Como Palmeiras. Aqui ninguém opinou pela continuação, né, do nome, de acompanhar. Partidas no estádio Pacaembu, completamente assim, lotado, e o Nacional jogando o Campeonato Paulista, né? Que veio desde a São Paulo Highway, que foi a... O Nacional podia estar entre os grandes times de São Paulo do Brasil, mas faz parte. É. Não, o Juventus já teve 100 mil associados. É, não, agora é forte lá. Então, o Ipiranga... É. Que ainda existe o Clube Social, mas... É fundador da Federação Paulista. Jabaquara também. É umas coisas que, né, isso que a gente não entende o que acontece. Né? O próprio Sumerário que você contou aí, tem uma família que cuida há 70 anos dele. E se no meio do caminho um desses, se o Felipinho agora fala, não quero mais, chega. Que nem os caras fizeram lá com o Novo Horizontino, o Meto, né? Meto lá? Não, o Novo Horizontino é a família Biasi, né? Família Biasi, que está à frente lá do Novo Horizontino. O Meto é de Araras. Mas, na verdade, o Jamal acho que tem bastante esses números. A terceira geração, geralmente, ela não vai, né? Ela acaba com o processo. Ela praticamente não se envolve e acaba se perdendo toda uma história que foi construída. Tipo, hoje em dia, na verdade... Mostra um pouquinho mais aí, Jamal. Futebol hoje em dia, não só futebol, mas empreender hoje precisa de... Hoje é gestão. Tem que ter tecnologia, tem que ter pessoas especializadas em cada área. Eu sempre falo isso. Acho que eu sou muito próximo ao Palmeiras. A gente tem a oportunidade de fazer toda a plataforma de experiência do Palmeiras. Nesse fim de semana, a gente fez lá um tour no CT. Pô, você olha a estrutura que os caras fizeram no CT do Palmeiras. Coisa linda. Brincadeira. Jogando lá semana passada. É tudo muito pensado, é estruturado. Você tem um clube girando, que nem, diga assim, clube de futebol, é muita grana. O back-off que fica por baixo num clube de futebol é muita gente. Se você não tiver uma bela de uma gestão, um empresário, uma cabeça de administrador, o cara do marketing ser bom, o cara da fisiologia ser boa. Acabou essa coisa do futebol, a moda antiga, que, puta, vai meu sobrinho, vai meu tio, vai meu primo. Acabou, não existe mais espaço. O cara tirava dinheiro do bolso, né? Já pra pagar. Tá aqui a Copa Bu, pô. A Bu é uma mega marca. Não é verdade? Sim. Você anda na... A gente anda na rua, você vê a garotada, só usa Bu. Impressionante, não é? A Copa Bu virou uma marca muito forte, né? A Bu em si, né? Toda molecada quer usar. Agora é uma coisa muito forte. Você fala do campeonato da Copa Bu, os caras falam, pô, o cara da Copa Bu aí, o cara da Copa Bu lá, o cara... Vão ficar... Pelo que eu já estudei, Paulinho, PP, da Copa Bu, não vão precisar de mais 3 anos para ser uma referência nessa história de base. Ou até mesmo antes. Estou dando um tempo assim para fazer as coisas de afogadinho. Porque o negócio está crescendo muito rápido, muito estruturado, a gente sabe fazer. E é um negócio sério, porque você sabe o que eu estou falando. Eu sei. Uma vez me chamaram para um projeto aí, quando eu vi, eu estava sendo usado lá, Pepe. Vou te contar o nome do artista lá. Então, eu falei, mas vem aqui, como é que é esse negócio aí? É o pai que tem que levar, é o pai que tem que trazer? Não, porque o pai aqui é mais participa de tudo. Não, mas não é assim. Hoje a gente tem um número significante de atletas que participaram da Copa Bu e foram negociados com equipes profissionais. Eu acho que esse número passa de 60, 70 atletas. Jamal falou uma coisa muito importante, porque o Palmeiras hoje fez um negócio maravilhoso. Eu preciso de um cara para coordenar a base. Quem que nós temos? O A, o B, o C e o D. São equivalentes? São. Então, me traz um deles. Estou errado? Aí tem lá esse Anderson, que todo mundo critica. Esse cara é muito bom, cara. E como ele é discreto. O Anderson Barros.
O Cícero... Raramente fez... você vê ele dando uma entrevista ou aparecendo. Ele só quando o circo está pegando fogo, é, cara, para apagar. O Cícero que você levou lá na pizzaria... Cícero Souza. Esse cara trabalha discreto. E outra coisa... O que o Cícero faz no Palmeiras acontecer de forma profissional... Outra coisa, já você falou... É uma sumidade. E não adianta você ter muito dinheiro. Porque mais dinheiro que já teve a família Matarazzo e quebrou... Lógico que prova que sim, você tem que ter muito dinheiro, mas tem que saber administrar esse monte de dinheiro. Correto? Sim, porque senão, meu amigo, vira saco sem fundo. O próprio Corinthians empolgou com 2, 3 contratos muito bons que andou fazendo. Não pode perder o Lucas Veríssimo. Você não pode falar que vai contratar o Caetano e não traz ninguém. Você não pode falar que quer fechar com o Gabigol, um cara que custa 770 milhões de reais para sair do Flamengo e vai custar 3 milhões de reais por mês, no momento que você fala que quer baixar o volume de folha e você não tem dinheiro. Não pode, presidente. Tem que tomar cuidado com essas coisas. Né, Pepe? Você que já é homem também, que cuidava até recentemente do Atibaia e tal, que vendeu um monte de jogador. Falar nem obrigado para você, viu? E aí, entendeu? Então não adianta, né, Jamal, você ter muito dinheiro e não ter, hein, Anderson? Por exemplo, o São Bernardo está vindo aqui. É, você viu que quanto descontou? É, nós estamos reestruturando, estamos fazendo, estamos acontecendo e está tendo dinheiro para fazer isso. Se você tiver o dinheiro e não tiver quem sabe fazer, não acontece. E se você não tiver o dinheiro, também não acontece. Não tem mais espaço para uma boa. Tem mais espaço. Não tem, porque antigamente, Jamal, era o Vicente Matheus, a pedreira dele era a varista de contratações do Corinthians. O Ripoli era o fiador do que a gente precificava. O Zezinho, lá do Juventus, o Zezinho da farmácia, o Zé Pinto, ele era o varista do Juventus. O Amantini, do Noroeste Bauru. O Gali da Matonense. O Gali da Matonense. Os irmãos Scatena, do Comercial. O Antílio Benedini Neto, do Botafogo. O Scatena, do Batatais. Então, esses caras... o time está caindo, coisa e tal. Vai lá, chama o Oswaldo. Aí levava lá e fala assim, quantos estão devendo? 100 mil. Aí ele abria a manchinha lá, pagava todas as contas. Ah, calma, beleza e tal. Aí tirava o cara do processo. Foi o que fizeram com o Furlan lá na Barueri, né? Criou tudo aquilo lá. Aí, do dia para a noite, sumiram com o time. E aí, então, não adianta você ter dinheiro se você não tiver pessoas certas no lugar certo. A Leila, por exemplo, ela falou, eu pago 81 milhões. Então, quantas vezes você já ouviu falar do cara que ganhou um salário mínimo, mas ele tira férias com a esposa e vai viajar, ele tem o carro, falando um salário mínimo, não é os 1.400 reais agora, ele tem um salário pequeno, mas ele tem um bom carro, uma boa casa, ele tira as férias, ele tem um bom plano de saúde. Tá? Por quê? Porque ele sabe como gastar. Aí você ouve um cara que tem muito dinheiro e o cara está sempre devendo em banco. Coisa. Um dia eu chegar para o Vicente Matheus, se vocês me permitem, aqui, assim, senhor Matheus, o senhor não acha que o senhor está monopolizando tudo? Tudo na mão do senhor? O senhor tem que delegar mais poderes para os seus vices, porque tinha um vice que queria aparecer mais na PT. Você conhece o Corinthians... Muito bem. Ele falou assim, escuta, no seu prédio, quem define? É o síndico ou o vice-síndico? Não, é o síndico. Tem alguma rua com nome de vice? Não tem. Avenida? Não tem. Aeroporto? Não tem. Então não me enche o saco, porque na hora que tem que assinar os papagaios, é o seu Vicente que bota a pedreira lá. Isso também acabou. Então aí os caras querem que a Leila bote 150 milhões lá. Para quê? Se o Palmeiras com 80 milhões... Está indo muito bem, porque o Palmeiras sabe gastar bem os 80 milhões, porque tem os caras certos no lugar certo. Porque senão você pode botar 500 milhões por mês lá, com os caras errados, você não vai... Gente, o Palmeiras ganha 3 títulos por ano. Porra! É verdade. Não, empresa, a gente fala uma frase, empresa é feita de pessoas, né? Se os caras são doentes... Fala perto do microfone. Se a empresa é feita de pessoas, se as pessoas são doentes, a empresa é doente. Se as pessoas são saudáveis, a empresa é saudável. A gente esquece que todo negócio precisa de pessoas. Toda gestão precisa de gente boa, qualificada, motivada. Todo mundo tem que saber. Uma coisa que me impressiona no clube lá é o seguinte...
Bom dia, boa tarde para o senhorzinho que corta a grama. É o mesmo bom dia, boa tarde para o presidente. Isso faz uma grande diferença no negócio, faz uma grande diferença no futebol. Eu trabalhei com o SBT, o Silvio Santos, ele entrava, ele falava assim, bom dia, senhor. Rapaz da recepção. Bom dia, dona Maria, que era a moça que serviu o café. Bom dia, senhor Juninho, que era o rapaz que estava no rodinho lá. Entendeu? Esse era o Silvio Santos. Isso aí faz a diferença, né, Pepe? O que faz? Agora, tem cara de televisão dando traço aí que não sabe o nome do, né, do chefe do departamento. Vamos falar agora um pouco do São Bernardo, Esporte Clube São Bernardo. Deixa eu só passar aqui, tem um, olha só, acompanhando o nosso programa, mandar um abraço aqui para o Rogerinho Mil Futebol, nosso amigo, e o Intense Soccer 4, melhor treinador que eu já tive. Abraço, Paulinho, André Bonetti, de Jundiaí. Um abraço, André. André foi meu zagueiro, lateral canhoto. Lembro dele de Jundiaí, trouxe ele para jogar aqui comigo no Esporte Nacional. Fazer o quê, né? Isso é uma lenda. Recife, né? Isso é uma lenda. Viva! Mas eu queria saber um pouco do Anderson agora, só puxa o microfone. Fala como que está o trabalho do São Bernardo, como que está o projeto das categorias de base. Eu sei que você tem o 11, o 13, o 15, o 17... Todos já estão inscritos na Copa Burro. Uhum. Mas conta, fala o que você está incrementando para o pessoal aqui, né, da Copa Burro, a molecada, saber qual é o seu projeto. Pode falar. Nós somos sede, né, da Copa Burro. Prazer para nós aí sermos sede. Somos a sede do ABC ali da competição desde o início. A Copa Burro para nós é uma oportunidade não só de colocar ali todo o elenco que a gente tem para poder pegar minutagem, mas também para poder pegar e captar novos atletas de projetos e de clubes e de trabalhos que a gente até então ficava um pouco distante, conseguia observar de perto. E a gente vem esse ano aí com, né, o segundo ano cheio, né, o segundo ano inteiro completo que a gente vai estar tocando a nossa base, nosso profissional. A gente manteve no profissional o Renato Peixe como treinador que, inclusive, foi seu atleta também, né? Um treinador que em 5 anos de carreira aí tem 2 acessos e 3 vice-campeonatos. Então, a gente vem com a média de idade de 22 anos, baixamos a média de idade, porque a mentalidade nossa é luta pelo acesso e fazer negócio. Não existe a possibilidade de não subir mais e também não se fazer negócio. Ou a gente sobe e faz negócio, ou se não subir, a gente tem que fazer negócio. Então, cada vez mais a gente dá oportunidade para os garotos jovens nas categorias de cima. Lá, você se destaca no 15, você é promovido para o 17, antes mesmo de você entrar na categoria do 17, porque lá você tem que queimar a etapa agora. Então, um jogador que se destaca ali no 14, ele tem que ser titular no 15, o que está no 15... já só para o 17, e com 16 anos, 17, se tiver perfil, se tiver condição, se estiver agradando o treinador, já só profissional. Hoje nós temos talvez a menor média de idade hoje do Paulista, aí, juntando as 3 divisões, vai ser nossa. E a gente, mesmo com uma média de idade muito jovem no profissional, a gente vem forte aí para brigar pelo acesso, e se Deus quiser, logo logo, colocar os 2 clubes de São Bernardo na principal divisão do estadual do país. Anderson, fala para nós da estrutura que você está montando dos novos alojamentos. Sim, nós temos hoje 17 apartamentos de 2 dormitórios, são 5 andares de um prédio, todos alojamentos, né, que são bastante seguros e confortáveis. Todos os pais de atletas que chegam a conhecer lá, empresário, fica impressionado, porque tem clube de Série A que não tem a moradia que a gente tem hoje. Quantos vocês são capazes de... A gente consegue comportar, a gente consegue acomodar 92 atletas, tem acomodação para 92 atletas. Somente na base, né? Não, base profissional. Base, né? Profissional, os dois juntos. Isso. Hoje são 17 apartamentos, são 5 andares todos do São Bernardo. Não tem nesses 5 andares não tem um apartamento que é pro morador comum. São 5 andares que nós fechamos direto com o dono do prédio, dono da construtora. Mas esses meninos, eles moram em tempo integral lá ou é de passagem? Não, moram em tempo integral, passam por portaria, 3 portarias. Escola, estudam. De reconhecimento facial. As escolas ali próximas, ali, a gente tem um pedagogo que faz as matrículas, tudo.
né? E ainda visando trazer, né, além de uma economia, né? Porque a gente paga um custo muito alto por isso por mês. E aí a gente está visando, né, como um bom administrador, né? A gente precisa estar sempre visando o valor que a gente paga hoje nessas moradias, a gente vai pagar amanhã numa parcela para um prédio que é nosso. Então, nós compramos agora em dezembro um prédio de 4 andares na frente do Baetão. E aí todas essas moradias em 6 meses vão ser transferidas para esse prédio. Lá vai funcionar a fisiologia, academia, o RH, financeiro. Centralizar, né? A loja física do clube. Porque não dá, vai no consultório do Dr. Paulinho, onde é que fica? No Tatuapé. E onde que nós vamos treinar? Vamos treinar em Barueri. E almoçar? Não, vamos almoçar em Jundiaí, porque tem um amigo lá. Não dá isso, mano. Acabou. Não, a economia que ele está fazendo é absurdo. Enorme. A gente tem o cálculo de... Hoje, um atleta nosso, ele custa, pela negociação que a gente fez, ele custa R$ 8,36 por dia no alojamento, só para morar, fora para comer. Então, cada apartamento desse, eu tenho um apartamento de 2 dormitórios, um atleta da base, ficam até 6 atletas por apartamento, cada apartamento tem sua sala, sua cozinha, seu banheiro, 2 dormitórios, né, são 3 beliches, 2 varandas, né, cozinha... Então, são 6 atletas por apartamento. Por apartamento. No caso do profissional, ficam menos, né, por conta da questão até por você ser mais velho e tudo. E agora, no prédio novo, vão ser acomodação para 100 atletas. No prédio novo. Por isso, o Rafael Aguiar tá falando aqui, ó, no nosso chat. Gestão do Cachorrão, muito boa. Anderson, a revelação dos presidentes da nova geração. Rafael Aguiar. Sim. Rafael, nosso fenômeno. Mandar um abraço para ele, o cara que acompanha a gente, nosso trabalho. Mas é isso, cara. A gente vem... não dá mais e não tem mais espaço para amadorismo no futebol. Sim. Os clubes que têm uma gestão amadora, como vem o Paraná Clube, como está o Santa Cruz, a tendência é que vão acabar, vão ficar pelo caminho. Vem uma nova geração aí sedenta por negociação, por boa administração. A gente vê aí o filho do Sócrates fazendo um puta trabalho, um excelente trabalho ali no Botafogo de Ribeirão Preto, ali com uma SAF maravilhosa. Você pega o dono do Cuiabá, que, pô, o que era o Cuiabá no futebol brasileiro quando o Paulinho começou? O que era o Cuiabá 20 anos atrás? Hoje você vê o Cuiabá tá na Série A pelo 4º ano seguido, e você pode ter certeza, ele puxou o lugar de um time tradicional que teve uma péssima administração. Então, a gente vem com essa mentalidade, com esse perfil, né, de negociação. A nossa estratégia é gastar menos e faturar mais, como toda empresa. Não é gastar menos, é gastar certo. Aquilo que a gente falou. Não adianta você ter muito dinheiro e gastar errado. Exatamente. Você tem que gastar o que você ganha e gastar certo. Porque senão você vai para o cheque especial. Você vai ter cheque especial, amigo, o cheque especial quebra o cara, quebra o clube. E aí, o São Paulo, quando vacilou, perdeu o Endrick. Uhum. Olha só, vambora aqui, hein, irmão. O que o Palmeiras faturou com a venda do Endrick, ele toca categorias de base. Mas quantos anos? 400 mil euros. 400 milhões de reais, perdão. Dezenas de anos. Então, é isso que ele está fazendo. É investimento no ser humano, no esporte, na saúde, na qualidade de vida. Isso é muito importante, cara. Hein, já? Não adianta. Mas pode ter certeza que ele está trazendo os caras certos. Esse cliente aqui, ó. Claro. Um cara muito bom de... dou parabéns para ele. Não é todo dia que você constrói um prédio na frente de um clube. Tem muito clube aí na Série A que não tem prédio. Né? E a gente fala o seguinte, ele está trazendo o cara certo. Ó, quer dizer, essa mentalidade de trazer o profissional certo, a gente não é bom em tudo, né, Paulinho? Não. A gente não é. Não. Então a gente tem que ter, eu não entendo de logística. Sempre aprendendo. Sempre aprendendo, tem que trazer o melhor cara de logística. Mas aí a gente tem que dar os méritos. Eu tenho um sócio que, na parte de gestão, na parte de montagem de departamentos e na parte de administrativa, ele é um fenômeno. Então, essas negociações, essas estratégias, são todas ideias dele. Assim como aí vem. Qual o nome dele, Anderson? O Wilker, José Wilker. Oh. José Wilker. E aí é um cara que a gente, assim, lá a gente faz conta de centavo, um copo d'água. O Rafael Aguiar era nosso treinador até agora, dezembro. Trabalhou com a gente alguns meses, é exemplo, ele viu lá.
A gente tenta, aos poucos, estar profissionalizando, né? E aí eu falo, não é nem culpa do Felipinho. Às vezes, eu falei para o Felipinho, quando eu sentei com ele, falei, presidente, o senhor tem uma Ferrari na mão, o senhor não está conseguindo pilotar essa Ferrari. Deixa eu ajudar o senhor, estou aqui para isso. Então, passei a ideia, o projeto. Ele, de antemão, me abraçou de um jeito, como se fosse um pai abraçando o filho. Mas aí que está o segredo, Felipinho. Um dia perguntaram para o Ford. O senhor quer discutir isso, quer discutir isso, quer discutir isso. O senhor entende de tudo isso? Falou, não entendo, mas sei quem entende e vou trazer para trabalhar comigo. Na verdade, a gestão do Fortaleza foi assim com o Marcelo Paes. Marcelo Paes, verdade. Marcelo Paes, ele contratou praticamente 16 diretores remunerados e cada um na sua área. Na sua área. E ele foi aprendendo. Hoje ele é um cara que... Cara, por incrível que pareça. É sabedor de cada área, do que tem que ser feito. Só completar para deixar uma vez. Marcelo Paes foi meu jogador de futsal. Não, então, e para você ver... Troqueiro do Ceará para jogar comigo aqui. E para você ver, eu costumo falar isso em todo lugar que eu vou. Todo lugar que eu vou, eu falo isso. O que eu vivo hoje no Sport Clube São Bernardo e o que eu tento fazer hoje no Sport Clube São Bernardo é um pouco do que eu vi... Vivi e vivenciei da experiência que a gente teve na Eurosport na época do seu Duarte lá no Juventus. Então, é basicamente aquilo, é você ter um clube pequeno com a mentalidade de um clube grande, onde você, mesmo sabendo que você está num clube pequeno, você tenta enfrentar um time grande de igual para igual, começa a colocar dificuldade ao ponto de você criar uma atmosfera onde todo mundo acredita que pode vencer o time grande. Aqui foi a escola do Paulinho. Quando a gente fala escola do Paulinho, essa é a escola do Paulinho. Uma vez eu conversei com o doutor Aquari, que é o chefe da Escola Paulista de Medicina Federal, ele falou, você tem uma coisa interessante, que é isso de exemplificar aquilo que você fala. O meu bisavô, ele chegou no Brasil em 1897. Uma maletinha, uma faquinha de cortar couro, um martelinho, umas tachinhas e tal. E ele teve três filhos, a Maria, né? O Guido, que era o meu avô, e o Bruno. Então, aí, quando os meninos estavam na idade de trabalhar, ele tinha uma sapataria. Ele levou o Bruno e o Guido. O meu avô, Guido, com uma semana já sabia cortar couro, fazer meia sola, tirar medida de pé. O Bruno morreu, não sabia engraxar um sapato. Aí, o meu bisavô falava assim, mas seu Bruno. Aí chegou o cara e falou assim, senhor, por que o senhor não troca ele de ofício? Mas que troca ofício? Põe ele para pintar, experimenta um outro ofício. Aí levou ele para um canto. Em três meses, o Bruno estava pintando melhor do que o cara que tinha ensinado ele. Mas morreu sem saber engraxar um sapato. O meu avô, que faleceu em 1971, e que eu falo me dá uma saudade, que engraxava o sapato dele. Ele atravessava a rua e falava, eu trouxe meu sapato para você engraxar. E aí era o meu avô que engraxava o sapato dele, porque ele não sabia engraxar o sapato. Com 68 anos de idade, que ele era mais novo que meu avô. Em compensação, é aquilo que a gente está falando. Então, o cara que sabe engraxar o sapato tem que ser o engraxate do time. O cara que faz a comida boa tem que ser o cozinheiro do time. O Anderson sabe juntar toda essa gente... Tem que ser coordenador. Aliás, eu posso fazer uma pergunta para você? Qual o critério que você usa para trazer o profissional certo para a área que você precisa? Primeiro, consultar o mercado e tentar entender o caráter desse profissional. Se tiver um péssimo caráter, a gente já descarta. Pode ser bom, mas se não tiver caráter, para nós não serve. O ambiente que a gente tem hoje lá não tem preço. Você pode comprar tudo lá, você pode comprar o prédio que nós compramos na frente do Baetão. Agora, comprar o ambiente de trabalho que a gente construiu, onde todo mundo trabalha diariamente, com alegria, com felicidade, motivado e querendo produzir, isso aí não tem preço. Então, o primeiro critério que a gente usa é que esse é o caráter. Eu vou ligar no Paulinho que conhece, vou ligar no PP, conhece? Conheço, trabalhou aqui, pô, o cara é mau caráter, mano, não leva a sério as coisas e tal, esquece, tá descartado. E por falar nisso, você já arrumaram já o diretor da base? Ou antes coordenador? O coordenador da base? Não, o coordenador, a gente tá numa negociação com o coordenador, né, um coordenador que tem um nome muito forte em São Paulo, e a gente tá em, né, uma negociação bem avançada, mas nós tínhamos agora recentemente o Marcelinho Paulista,
que era um excelente coordenador, pô, estava fazendo um excelente trabalho conosco, e foi contratado somente pelo Portimonense, Portugal. Então, hoje, na verdade, Sport... ele voltou, né? Ele estava lá, veio para cá. O Sport Clube São Bernardo é isso hoje. E dá alegria para nós quando a gente pede jogador, ou pede funcionário para esses clubes, porque, de fato, a gente, né, é uma alegria para nós, porque sabe que o nosso trabalho está sendo feito. Na verdade, o que o Jamal sempre fala, que a gente sempre menciona aqui no programa, a gestão de pessoas é muito importante, né? Você deixar um ambiente saudável. Por isso eu fiz essa pergunta. Para que você possa colher esses frutos. Mas Jamal, passou aquela história. Você e o Jamal foram para a praia? Vocês estão queimando, hein? Passou aquela história. Ah, o cara bebe, o cara não sei o quê, ele não treina, mas entra lá e ele faz gol. Não, isso também já acabou no futebol. O Marcelinho Paulista, ele foi solidificado como jogador do Corinthians pelo Otacílio Pinto de Camargo, Cilinho. E um dia o Cilinho chegou e queria que ele fizesse uma determinada função no time. E ele estava meio que resistente a isso. O Cilinho falou assim, ele tinha um Fusquinha. Fusquinha é seu? É verdade, Fusquinha. É sim, senhor. Então você faz o que eu te mando, que você vai vir de Ferrari. Que você aqui. Então tem essas coisas. Doutor, né? Alguma pergunta para o Anderson, para o Curian, por favor? Hoje eu só estou aprendendo aqui, Paulinho. Hoje eu só vou observar e aprender esses monstros aí de futebol. Seguindo 8 horas mais 18, 19 8? Minutinhos. Tempo 20 boa. Horas. Mais a resenha aqui minutinhos. É boa que voa o tempo. Entendeu? O programa agora nós vamos poder aumentar ele para 2 horas a partir da semana que vem. Pior que eu estou com esse relógio aqui de fazer o que eu fiz hoje, então ele é mais difícil para ver. Sabe qual é a história desse relógio aqui? Eu estava uma vez fazendo uma viagem e a minha filha... Eu tenho uma ligação muito grande com São Bernardo, porque as duas nasceram em São Bernardo, a Luísa e a Júlia. A Luísa me deu um susto outro dia. Mas aí tinha uma maquininha de brinquedinho assim e tal, né? E a Júlia queria um bichinho, um determinado bichinho lá. Bom, o bichinho devia custar uns R$3. Eu gastei uns 150, não consegui o bichinho. Mas eu tirei esse reloginho, eu tirei um caminhãozinho, tudo aquelas maquininhas de brinquedo. Então, reloginhos até hoje. Porque, infelizmente, hoje você não pode usar um relógio mais ou menos, que o malandro quer te levar, né? A aliança estão aprendendo a roubar também. Então, esse aqui é o guerreiro. Onde eu vou, ele está junto. E o danado, rapaz, ele não quebra, ele não atrasa, ele não adianta. Me deram um de grife uma vez, cara, tomei uma chuva com ele. 20 horas mais 20 minutinhos, 10 minutos para terminar o programa. Gurião, gostaria de saber um pouco mais aí da... Nós gostaríamos de saber um pouco mais da sua história, né? Você que aí praticamente participou de 8 Copas do Mundo, 4 Pan-Americanos, e foi o primeiro repórter a entrevistar o Ayrton Senna, que praticamente Ayrton um ídolo Senna, nacional. Rubens Barrichello, um monte deles aí, Robinho. E de todas essas histórias, com certeza, dentro do futebol, teve alguma que te chamou a atenção daquele garoto que você foi entrevistar, que você foi, que chamou a atenção e que se tornou um grande jogador. Porque aqui a gente vive a todo momento, a gente vive essa expectativa dentro da Copa Bu. Sim, vários. No caso do automobilismo, o Ayrton Senna fez um Roda Viva e me pediram para ir até a casa do Rubinho, lá em Interlagos. Até o Rubão falou, leva a mão, não, mas estava reformando a casa, você sabe como é que é, né? Está difícil, então eu acho uma areia barata, eu mando pôr um pouco aqui, um cimento barato, um pouco aqui. Eu falei, pergunta para ele como é que vai ser dividir um dia uma primeira filha. Ele falou, ah, boa, boa, boa. Ele falou, nossa, que pergunta sensacional. Então também tem aí. O Robinho, o Samir Abdullah, chamou o Pelé, lembra aquele projeto? Vem aí uma vez por mês, vai ter. Não. O Pelé passou o dia inteiro lá, comendo com as crianças, coisa e tal. Voltando um garoto aí chamado Robson. Aí os caras queriam. Eu falei, pô, Robson, você tá, seu Pelé tá falando, esse moleque tem alguma coisa. E eu falei, quem é esse Robson que tá falando? O cara falou assim, pô, acabou de entrar no ódio. Eu entrei lá, falei assim, quem é o Robson aí? Ele lá tava lá no fimzinho. Robson? Seu miudinho, né? Os caras, o Robinho. Então, teve essa passagem também. Mas eu tenho uma que aconteceu comigo, com um cara chamado Zizinho. Jamal, já ouviu falar do tal do Zizinho, que jogou na seleção brasileira? Que diz, já ouviu falar do Zizinho? Menino, 19 anos, foi para o Rio de Janeiro, 50 graus de temperatura, tomou caipirinha, tomou, não tinha jantado, saiu de carro de Ribeirão Preto, foi no Rio.
Consequentemente, o trem subiu. Aí subiu, o estômago queria sair fora da boca, a cabeça queria explodir, e eu fui para a Moça Bonita fazer Bangu e Botafogo. Eu e o Juca. Tá, a cabeça parecia que estourar. Chegou um chofre e disse: meu filho, o que está acontecendo com você? Ah, eu acho que não estou acostumado a beber, e acho que eu bebi um pouco. Vem aqui que o nosso doutor vai dar uma olhada em você. Aí ele contou lá, tá, né? O cara me deu uma injeção, tem uns negócios e tal. Falei, poxa vida, muito obrigado, hein? Nossa, o senhor está sendo tão gentil comigo. E eu nem sei o nome do senhor. Ele falou, pode falar Zizinho, que é o nome que todo mundo me chama aqui. Falei, Zizinho? O mestre Zizinho, que jogou mais bola que o Pelé? Falou, isto é lenda. Então, são coisas que a vida me deu e eu tive, Jamal, a oportunidade de conhecer todos os meus ídolos. O Arrelia, palhaço de circo. O Ronald Golias. Chico Anísio, Jô Soares, para mim, os maiores comediantes que já passaram nesse Brasil, todos eu entrevistei, convivi e tive alguma passagem. História bacana. O Arrelia, né? Os três maiores triplistas do Brasil, assim dizer, Odemar Ferreira da Silva, que foi o cara que inventou a volta olímpica, sabia disso? Ele foi campeão em Helsinki e o estádio inteiro aplaudindo. Aí o cara falou assim, você precisa agradecer essas pessoas. Eu falei, então vamos dar uma volta aqui. Tal. Criou-se a volta olímpica. Legal. Entrevistei o Nelson Prudêncio e o falecido João do Puro. Entrevistei um tal de Mozopust, que jogou na Tchecoslováquia, que estava ainda num contra-ataque pela esquerda, viu que o Pelé estava caído, ele pisou na bola, jogou fora. Eu falei, enquanto ele não for atendido, eu não continuo. Aí que foi, tirou o fair play. Então, essas coisas, Deus foi muito bom para mim. E é bom para mim até hoje. Como é que você... eu era menino em Batatais, tinha um circo do Arrelia que entrava às 5 da tarde na TV Record. Lembra disso, Paulinho? Nós somos mais ou menos da mesma idade. Os meninos paravam de jogar bola para ver assim. Eu conheci o Arrelia. Quando aquilo aconteceu, eu conheci o Arrelia no dia do Palácio. E eu falei, como vai? Como vai? Tudo bem? Muito bem, pererei, bem, bem. Você se lembra disso? Entendeu? E aí, tem, essas coisas não tem preço. Aí me show do Cartola, falei, Cartola, por que as rosas não falam? Ele falou, bem, as rosas não falam. Cedejinha, você sabe por que as rosas não falam? Ele também não sabia por que as rosas não falam, fez a música, isso é tudo essa. É de jogo, que um dia falou assim, pode socar, eu falei, mas eu vou te machucar. Ele falou, não, mas depois eu devolvo. Falei, não, vamos deixar do jeito que está. George Foreman. Carl Lewis. São 22 anos de TV Gazeta. Foi a minha quarta passagem. Eu passo a primeira vez em 1983, volto em 1987, fico até 88, quando eu saio para o SBT. Depois eu volto em 92, saio em 93 para um projeto que foi montado em Ribeirão Preto, volto em 94 e fico até em 2014. Aí eu conheci o PP e falei, não, agora eu vou ganhar dinheiro. Lá no Nacional? Não, você fazia um programa na Exclusiva. Exclusiva, e era lá na pizzaria. É, onde você participou. Você pode vir ao meu programa? Eu falei, oh, com o maior prazer. Tá se lembrando de mim, o PP jogou. E lá vai o Guilherme com as suas histórias. E fui para lá. E tem muitas, graças a Deus. E aí, um dia, tinha um menino que entrou bravo na redação lá, né? Não me põe mais para entrevistar essas porcarias. Só tinham colocado o Anderson Varejão para ele, mas ele falava que era repórter de futebol. Quando o cara fala futebol, você foge dele, porque tem que falar futebol. Quando o cara fala teatro, você também fala dele. Você vê a Fernanda Montenegro falar teatro, ela fala teatro, fala Lima Duarte. Então é assim. Aí ele começou a ficar bravo. Lá o cara falou assim, você já entrevistou o Pelé? Ele falou, não. Você já entrevistou o Ayrton Senna? Não. Você já entrevistou o Éder Jofre? Não. Você já entrevistou? Ele falou o nome dos que ele falou. O Gurinho já entrevistou esses caras todos. Se eu mandar ele fazer a estreia amanhã, ele vai ou vai, não vai, Gurinho? Eu falei, com a maior alegria do mundo. Aí também passou Oscar Schmidt, Hortência, Paula, Vânia, Soraya. Num curso de administração esportiva com a Paula, com a Hortência e com a... Aquela argentina, pivô lá, me lembro o nome dela. Karina. Karina. Nós fizemos coisa na Getúlio Vargas. Sócrates e Vladimir. Olha qual era a minha sala. Gurião é bom de nome. Olha, Sócrates, Vladimir, Paulo, eu não tenho que ir lá. Sócrates, eu era menino lá em Ribeirão e eu sempre gostei demais. Por que eu gosto de rádio? Porque minha mãe ela ligava a rádio uma vez por dia, viu, Jamal?
às 6 da manhã, a hora que ela levantava e desligava a minha noite. Até acordava com o Zinete? Não, muito ácido. Acordava. No ar, o seu repórter é a sua notícia de Nova Grande. Né? Aí. Eu acordei muito com o Zinete. Aí eu aprendi. Aí, repórter é. Aí eu tirava a tomada e falava, minha mãe falava, menino, deixa aí, o Albertinho Monta vai matar a Maria Isabel, a Isabel Cristina. Direito de nascer, repórter. Eu falei, não, quero ouvir minha voz aqui, mãe. Eu quero, não, põe lá. Aí eu ponho o rádio era válvula, dei para contar, perdi o cabelo. Aí eu tomei esse amor pelo rádio. Em 79, né? Na Rádio 79. Em não, Preto. Isso foi em 1965, 64, em Batatais. Aí depois eu mudo para Ribeirão Preto, e em 1976, eu era tão fanático por rádio, que eu fui pedir para trabalhar como operador, para aprender tudo. E aí fiz tudo dentro de uma rádio. Mas onde eu queria chegar, nessa questão do rádio, coisa e tal, é que o rádio é a grande escola que o profissional da comunicação tem. Você pode ver, os maiores comunicadores do Brasil passaram pelo rádio. Lima Duarte, que foi sonoplasta, trabalhei na mesma mesinha que ele em Ribeirão Preto. Porque aquela história. Tinha o teatro, aí surge a ópera, falaram que a ópera ia matar o teatro, depois surge o rádio, falaram que ia matar o teatro, depois o cinema, que falaram que ia matar. Tem lugar para todo mundo. Agora a internet? Tem lugar para todo mundo, tem que fazer bem feito, que as pessoas vão atrás. Legal. Sensacional! Gurian e suas histórias. E são muitas. 20 horas mais 29 minutinhos. Anderson, gostaria que você deixasse uma mensagem. E me perdoasse por ter falado muito. Através do Esporte Clube São Bernardo, que você vem administrando de uma forma maravilhosa, sensacional, uau. Esse ano, de 2003, ele ganhou como melhor diretor das categorias de base. Oh. Olha só. Quem tem mais experiência tem que falar mais mesmo. Quem tem mais experiência tem mais moral. Eu tenho muitos defeitos, mas esse de falar muito é um dos grandes que eu tenho. Cara, vou agradecer o convite, né? Pô, privilégio estar aqui com vocês. Eu amo o Paulinho, faz parte da minha história. E já me coloquei à disposição, estou aqui sempre que vocês precisarem, né? Eu sou um dos maiores incentivadores como clube e como pessoa da Copa Bu. Né, que isso possa continuar crescendo, dando cada vez mais força no cenário nacional do futebol brasileiro e, quem sabe, internacional, revelando muitos jogadores e conseguindo dar oportunidade de muitos atletas poderem pegar e entrar em clubes, né, federados. Então, estou à disposição, obrigado pelo convite, foi um prazer, sempre que vocês precisarem, só acionar aí que nós estamos aqui e vamos em busca aí agora aí, de fazer um ano maravilhoso aí com o Cachorrão. Quarta-feira começa contra o Itapirense. Você joga em casa quarta-feira? Itapira contra o Itapirense. Campeonato difícil, né? Campeonato bem difícil, dá três. Onde nós somos, né? Campeão pelo Nacional. Ficava atrás daquele gol. Daquele gol. Grama alta. Todo mundo querendo bater na gente. Luz escura. Mas para quem está aqui... Lá em Belo Horizonte também fazia isso no Mineirão, lembra, Paulinho? Nossa, os caras quando tinham que jogar lá... Mas parabéns pelo trabalho. Obrigado. Muito sucesso. Obrigado. Estará sempre convidado a participar aqui do nosso programa. Muito obrigado. Jamal, aproveitando aí que você está do lado... Não, hoje foi muito bom, acho que aprendi muito, muito bom. É sempre bom a gente estar com bons administradores do futebol, sou fanático por gestão. Acho que a gente está começando uma jornada aqui na Copa Bu muito legal também, a gente vem falando muito de gestão, né, Paulinho, né, doutor Ricardo? A Copa Bu agora é outra coisa, né? Acho que a gente passou a tarde um pouco aqui, um pedacinho da tarde, conversando bastante sobre gestão, sobre onde a gente quer chegar, como é que a gente vai planejar. Eu acho que obrigado vocês terem me recebido aqui também para ajudá-los nessa jornada. É um grande desafio. Tá com bronzeado, hein? Paulinho, seu boa noite, depois o Ricardo, eu encerro com o Gurian. Bom, agradecer, né, o Gurian, o Anderson, que é filho, o Jamal, o Ricardo. Aqui as portas estão abertas para vocês, para qualquer coisa que precisar, vocês já sabem. Nós realmente estamos num projeto que ele é uma formiguinha, né, ainda. Essa resenha Copa Bu ainda está se formatando ainda, precisamos de muita coisa para melhorar, né, Pepe? Mas
O objetivo principal agora é o PP chegar no milésimo programa dele, que vai ter um churrasco aqui. Falta quantos, bebê? Sete. Sete, nós vamos fazer. Vamos fazer um churrasco. Ah, eu pensei que estava no 33, não. Tinha que chegar no meu. Vamos fazer aqui um churrascão, convidar os amigos, a resenha vai ser ao vivo no churrasco, um pagode, daqui sete programas. E a Copa Boa é isso aqui, cara. A Copa Boa é família, é uma Copa dos amigos, uma Copa que a gente está querendo incrementar. Você é um Jamal aí que vai fazer agora o fora do campo, você vê que agora vai ter toda uma estrutura fora campo. E só agradecer, a Copa Boa é sensacional. Uau. Ricardinho, seu boa noite, para que a gente possa encerrar o programa. Meu boa noite aqui. Respondendo a sua pergunta, foi feita aqui somente, só é de segunda-feira, porque foi determinado que toda segunda-feira iríamos passar os resultados das partidas, trazendo aí um técnico ou um dirigente de uma equipe, para que pudesse falar justamente da Copa Boa. Então, essa questão de ser só um dia da semana. Não que não possamos aí ampliar. E também tem o nosso âncora aqui, que só pode de segunda-feira, né? Aí a gente precisa ver se vai mudar o âncora ou não, Curião, e trazer mais gente. Aí tem que fazer o programa. Não é verdade? Estrutura nós temos. A questão é fazer agora o programa, né, Jamal? Crescer um pouco aí e aumentar esses dias da semana, né? Já deu gasolina para ele. Não, eu só queria... Já deu gasolina, Paulinho. Curião, só te falar da Copa Boa, mas coisa rapidinha. Nós temos na Copa Boa, Colégio Drummond, todos inscritos da Copa Boa, ele está 50% de bolsa de estudo. O Colégio Santos Vildin entrou esse ano também. Então, nós temos duas escolas que dão 50% de bolsa. E, por melhor jogador das categorias, ele recebe bolsa integral durante um ano e também recebe da Copa Bu um ano de roupa free. Então, quer dizer, são coisas que nós estamos conseguindo, agora com a Blitz TV, que está aqui, que fechamos essa parceria hoje. Vou repetir. Todos os jogos da Copa Bu vão ser televisionados. Então, a sede vai ter sempre um registro de todos os jogos, que vai ser muito importante para o Brasil inteiro acompanhar. Então, queria agradecer os nossos patrocinadores e estamos na luta. Estamos fechando agora com as bolas, né, doutor? Depois nós estamos com o esporte e vamos trabalhar para conseguir muito mais. Legal. Macedo Du está falando aqui no chat. Esporte Clube São Bernardo, estrutura de clube grande. O Daniel SP é o Shaddai na Copa Bu? Já acertou hoje, já confirmou. O Shaddai está com nós. E o Conrado Ganelli está mandando um abraço a todos aqui do. Conrado já virou VIP. O El Shaddai tem ligação com o Conselho de Treinamento lá do Paulo Sérgio? Não. É o Shaddai aqui da Zona Leste. Eles ficam aqui perto do shopping lá em Guarulhos, né? Na área franca. É um projeto novo. Tá. Urian, encerrando com você, o seu boa noite, obrigado pela participação, foi um prazer receber em nosso programa com as suas grandes histórias. Eu sei que você tem muito mais, mas obrigado por participar do programa. Fiquei muito feliz em te reencontrar, fazia um tempo que a gente não conversava. O Paulinho fazia pelo menos uns 15 anos que eu não encontrava o Paulinho. Conhecer o doutor Ricardo, conhecer o Jamal, que ele tem o sorriso do vencedor. É isso aí. E o Jamal, eu já notei também que ele não precisa correr muito para chegar na frente. E o Anderson, que, poxa, passou coisas importantíssimas aqui. Como eu estava dizendo, minhas filhas nasceram em São Bernardo, então eu luto um carinho muito grande por essa cidade, que é muito gostosa. E conheci minha esposa lá em Santo André, me casei em Santo André. Minhas filhas nasceram em São Bernardo, então, São Bernardo, eu tenho um carinho muito grande por lá e desejo a vocês toda a sorte que vocês puderem ter. Se bem que sorte é uma história de, se você está bem num trabalho, não adianta ter sorte, né? Quem faz a sorte é o trabalho, né? Quem faz a sorte é acordar essa história. Eu contei a história do meu bisavô, que chegou no Brasil com... Esse horário o Paulinho vai dormir, às vezes. Mas, Pepe, obrigado pelo convite. Sempre à disposição de vocês. Estamos aí no que vocês precisarem, no que eu puder ajudar, se é que eu posso ajudar de alguma forma. Vai ajudar sim, vamos contar com você. Estamos aí. Estendemos aí 20 horas e 37 minutinhos, né? Pela primeira vez, o programa
Mas tivemos o prazer de receber aqui Luiz Henrique Curiel. Mas aí, quando o programa estoura, você não consegue diminuir aquela margem, né? Por exemplo, se um programa seu dura uma hora, como ele durou 2 horas e meia hoje, você não pode contar 2 programas e meia para ficar mais perto do churrasco. É. Entendeu a dinâmica do negócio? E, aproveitando, só da Blitz TV, também estamos assistindo aí. São juntos nessa parceria, hein, galera. Contamos com vocês, hein? Nossa, eu fiquei o tempo todo de costas. Blitz TV, sensacional. Au, au. Mais uma vez, Anderson, obrigado pela participação. Gurião. A todos, Paulinho, Ricardo, Jamal, Pepe. Larga. Pepe, tá, guarda o dinheiro que tá, falta só 7. Churrasqueiro e Guilherme, eu vou dar o espaço. Obrigado pela participação de todos, pela audiência. Voltaremos na próxima segunda-feira, no mesmo horário, a partir das 19 horas, com mais um programa Resenha Copa Bu. Hoje, edição 33, com esses grandes amigos, grandes histórias e sucesso a todos. Muito obrigado, valeu, obrigado. Uma boa semana e cuide-se. Valeu, galera.